Um corpo estranho, um garoto que nunca dorme, duas Akumas no Mi, um plano de vida inteiro. Barba Negra tem tantos mistérios na sua concepção que rivaliza com a obra inteira de One Piece. O que Luffy e Zoro viram lá na ilha de Jaya? Não era ele, e sim eles. Eles falaram sobre a tripulação do Barba Negra ou viram algo a mais? Uma coisa é certa, Oda colocou pontos dentro do mangá, mostrando que realmente Barba Negra não é ele e sim eles. Quer saber o segredo do corpo estranho e de toda a escuridão que envolve Marshall D. Teach? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, eu vou Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como vocês estão? Espero que todos vocês estejam muito bem. Hoje trazendo uma teoria sobre o Barba Negra que eu não conhecia e eu achei muito legal. Apesar de toda a parte teórica que envolve a base da teoria, tem fatos dentro do mangá que comprovam que sim, talvez Barba Negra não seja ele, sim eles. O corpo estranho, por que não dorme, o segredo da Yami Yami no Mi, tudo isso pode ser ligado nessa teoria. Então assiste até o final. Se você tiver alguma teoria muito legal que você acha interessante, pode mandar no e-mail lá que eu dou uma estudada e tento trazer aqui pro canal. Então espero que vocês se divirtam com esse vídeo, aprendam um pouquinho mais e fiquem bem confusos com quem é de verdade o Barba Negra. Primeiro vamos falar aqui um pouquinho sobre duas teorias bem conhecidas no meio de One Piece que explicam ou tentam explicar por que Barba Negra tem duas Akuma no Mi, mas que a própria história acaba provando que essas teorias estão incorretas. A primeira diz que seria uma habilidade especial da Yami Yami no Mi que permitiria o seu usuário comer uma segunda fruta. A outra teoria, bem conhecida, diz que Teach havia comido uma fruta antes mesmo de consumir a Yami Yami no Mi. Quem sabe aí uma zoa mítica que o fez se transformar em um Cerberus, uma criatura de três cabeças. E portanto, o Teach poderia comer uma fruta com cada uma das três cabeças desse zoa mítico. Mas pense sobre isso, o próprio Gorosei disse que ninguém nunca antes havia comido duas Akuma no Mi e permanecido vivo. Estamos falando aqui das pessoas para quem o hipergênio Vegapunk trabalha. Se houvesse qualquer exceção, eles saberiam disso com toda certeza. O Gorosei ficou perplexo com o que Teach fez, porque ninguém pode comer duas Akuma no Mi como eles próprios disseram. Agora, se Barba Negra tivesse essa fruta mítica Zoan, ele morreria da mesma forma assim que comesse a Yami Yami no Mi, porque ainda seria o mesmo corpo. Temos exemplo Orochi com suas oito cabeças. Ele não pode comer uma fruta para cada uma das cabeças da Yamata no Orochi. Jaburá e Blueno da CP9 nos disseram um pouquinho mais sobre as Akuma no Mi lá em Enies Lobby e como é impossível comer duas porque o seu corpo explodirá, segundo as lendas. A mesma coisa aconteceria se fosse uma habilidade especial da Yami Yami no Mi. Ainda seria o mesmo corpo e ele explodiria. Ou por mais que ele guardasse a essência de outro fruto na escuridão da fruta, seria uma coisa muito vaga e sem uso. As frutas alteram o DNA do seu usuário e caso tivesse um caso parecido e fosse tão fácil assim ter duas Akuma no Mi, pelo menos o Gorosei saberia disso, ou simplesmente o homem que está ao lado deles e que Oda disse que vai explicar o que são as Akuma no Mi também saberiam. Vegapunk teria alguma anotação sobre isso. Mas se não é nenhuma dessas teorias, o que seria então? Bom, investigando mais a fundo as origens de Barba Negra, Oda se inspirou não só no Barba Negra da vida real. Ele pega outros fragmentos da história real e cria piratas do mundo de One Piece. Um bom exemplo é que o nome verdadeiro do Barba Negra na vida real era Edward Sachi, ou Teach. Historiadores não sabem ao certo o verdadeiro sobrenome, nem como é escrito. E o que que o Oda fez com tudo isso? Pegou esses três nomes e criou três personagens: Edward Newgate, Sachi, o cozinheiro, e Teach, o Barba Negra. Esse é apenas um exemplo, e olhando todo o contexto do nosso Barba Negra de One Piece, podemos achar mais coisas históricas ligadas a ele. Ele pode ter sido inspirado pelos verdadeiros piratas otomanos, bem famosos dos mares reais, os irmãos Barba Roxa ou os irmãos Barba Vermelha, chamadas Kizir
Isaac e Arude. Algo curioso e que certos nomes nas informações destes piratas acabam coincidindo com os membros da tripulação do Barba Negra de One Piece. A mãe dos irmãos Barba Roxa tinha o nome de Catarina. E sabemos que um dos membros da tripulação de Marshall de Tite tem o nome de Catarina Devon. Em teoria, é dito que esses piratas verdadeiros navegavam sob a bandeira da Lua Crescente como Jolly Roger. E considerando que eles eram piratas turcos, a bandeira da Turquia nos mostra sim uma Lua Crescente e faz mais sentido ainda quando vemos que Catarina Devon também é conhecida como a Caçadora da Lua Crescente. Da mesma forma que isto também nos remete à imagem de Barba Negra ainda criança e chorando enquanto olha para uma lua crescente nos céus. Bom, na história desses piratas reais também entraram em conflito com um grupo chamado os Cavaleiros de San Juan, que acaba fazendo uma referência direta a San Juan Wolf, outro membro tripulante de Barba Negra. Bom, é aí que toda a teoria começa, que Barba Negra teria dois irmãos gêmeos além dele, assim como os piratas Barba Roxa. Pode parecer maluco, mas escuta até o final. Sabemos que a bandeira dos piratas em One Piece são uma identificação com o Jolly Roger, que remete sempre ao seu capitão. Luffy tem uma caveira com seu emblemático chapéu de palha. Barba Branca, uma caveira com sua clássica bigodeira. E Shanks, uma caveira com três cicatrizes no seu olho. Por que Barba Negra tem três crânios na sua bandeira? Essa é a resposta que queremos. Pode ser a representação dos seus três irmãos. No capítulo 225, Barba Negra tem o seu icônico discurso sobre os sonhos dos homens nunca têm fim. E Luffy e Zoro deixam o local quando Nami pergunta quem era aquele. E ela recebe a resposta de que não era ele, e sim eles. Esta é uma das páginas mais complexas de One Piece, não só pelo discurso de Barba Negra, mas por essa pequena passagem. Eles podem sim estar falando da tripulação do próprio Barba Negra que estava nos arredores de Jaya, como também podem estar falando do próprio Barba Negra e o seu corpo estranho. Independente de qual seja a resposta que você queira escolher para estas páginas, ambas exigem haki de observação. E sabemos que o haki existia no pré-time skip de forma embrionária. O próprio haki do rei surgiu logo no primeiro capítulo de One Piece com Shanks e o Rei dos Mares. O Ryu-Ou que Luffy treina hoje em Wano é o mesmo que o mestre de Zoro ensinou para ele quando criança. Então o haki sempre esteve na série, só não foi desenvolvido ou mesmo nomeado oficialmente até depois do salto do tempo, o time skip. Mas sim, esta cena está bem implícito que eles viram algo que uma pessoa normal não conseguiria ver. Nami, por exemplo, não percebeu nada e quem sabe tenham notado algo diferente no próprio Barba Negra. É a linha que a gente vai seguir aqui para esse vídeo. Então o eles que Zoro e Luffy usou pode ser para Tite e não a sua tripulação. É engraçado que até a risada do Barba Negra muda aqui nesse ponto. Óbvio que pode ser um erro de tradução, mas eu fui conferir em outras scans de outras línguas e realmente nesse ponto a risada do Barba Negra não é a sua característica zerrahaha. Tem uma alteração nesse pequeno balão, mas não levem muito em consideração, pois como eu disse, pode ser apenas um erro de tradução. Mas fica esse fato curioso que a risada do Barba Negra nesse ponto é diferente. Bom, considerando então que o Barba Negra seria eles, como é possível que Tite seja mais de uma pessoa ou que os seus três irmãos existam ao mesmo tempo? Com a Yami Yami no Mi, fruto que ele parece buscar desde sempre, mesmo quando entrou no navio do Barba Branca, ele já tinha um plano em mente. Após roubar a fruta do cozinheiro, Barba Negra acabou partindo do navio do Barba Branca e iniciou então sua jornada, o seu grande plano ainda desconhecido por nós. Com a Yami Yami no Mi em posse, agora ele pode absorver qualquer coisa e obviamente pode libertá-las quando quiser. Quando criança, sabemos que o Barba Negra sofreu muito por aquela imagem dele chorando, devido a algum tipo de trauma ainda desconhecido. Ele teria feito um plano ou talvez um juramento de se tornar o rei do mundo naquele ponto junto dos seus irmãos. Os irmãos concordariam em cooperar com o Barba Negra, mas
Essa causa é estranha pelo passar do tempo. Nunca vimos nada desses tais irmãos quando ele era criança. Se quiser uma linha que eu gosto bastante para explicar aqui, porque desde criança Barba Negra não dorme, por exemplo, é que talvez o antigo usuário da Yami Yami no Mi tenha de alguma forma unido os três irmãos através de um black hole, formando um único corpo com três pessoas dentro. Um corpo estranho que nunca dorme, onde temos três irmãos que se revezam no sono. Se quiser outra linha, temos Vegapunk e seus experimentos. Mas com a Yami Yami no Mi, Barba Negra pode mudar e liberar esses supostos irmãos. O fato é que essa parte entra muito na teoria. Mas quando você vai pro mangá, aí as coisas ficam interessantes. Percebe que essa teoria tem mais sentido do que você imagina, quando vê os fatos que são irrefutáveis desenhados pelo próprio Oda. Se você for no mangá agora, mais precisamente lá no capítulo 542, é quando os supostos outros irmãos aparecem. Reparem nessas cenas. Elas acontecem entre o capítulo 542 e 543. Os dentes faltando quando Barba Negra fala, a posição dos dentes faltando e por fim todos os dentes no lugar. Oda não errar isso daqui de propósito. Foi propositalmente colocado para nos mostrar as variações que Barba Negra sofre em sua personalidade enquanto ele fala. Se você olhar os capítulos 575 e 576, vai ver o mesmo padrão. Em cada quadro, Barba Negra muda sua persona e muda os seus dentes. Se lembrem quando Barba Negra encontrou o Luffy lá na prisão de Impel Down e ele acaba dizendo pro nosso garoto de borracha: o seu haki melhorou desde a última vez que a gente se viu. Você já pensou no que diabos Teach queria dizer com esse fato? Pensem bem, galera. Os dois nunca brigaram antes. Ele não conhece o poder do Luffy. Então como ele poderia saber se o haki do Luffy melhorou ou não? Certamente ele não quis dizer sobre haki de armamento aqui nesse ponto. E é até meio óbvio, porque a Yami Yami no Mi é a única Logia que você não precisa de haki para atingir o seu usuário. Foi o que Teach chamou de ponto fraco. Barba Negra estava falando sobre o haki de observação de Luffy, porque foi assim que Luffy e Zoro descobriram algo sobre ele lá em Jaya. Que Teach é realmente mais de uma pessoa. O corpo estranho que Marco disse que existia é porque eles também acabaram percebendo algo estranho, só não sabiam explicar o que diabos era aquilo. Então, seguindo esta linha de que Barba Negra tem dois irmãos gêmeos, ele seria um total de três. Quando ele comeu a Yami Yami no Mi, Teach acabou utilizando a capacidade desse fruto para esconder ou liberar seus irmãos dentro dele, e por isso eles o cobriram antes dele comer o fruto do Barba Branca lá em Marineford. Ele teve que deixar seu suposto irmão sair para comer esta fruta. Barba Negra fez uma apresentação como se fosse um verdadeiro show de mágica. E todos sabemos que as mágicas têm uma explicação lógica por trás dela. É sempre um truque que engana a quem assiste. E quando você viu Barba Negra em Marineford utilizando dois poderes diferentes em cada uma das suas mãos, talvez a mão que usava a habilidade de Barba Branca não era realmente a mão de Teach, e sim de um dos seus irmãos. Teach usou a Yami Yami no Mi para trocar de lugar com o braço do seu irmão. Se você acha que o Teach usa uma fruta diferente em cada metade do seu corpo, também está completamente errado. Nestas cenas aqui dá para você notar que ele usa os poderes em qualquer um dos lados, tanto na mão esquerda quanto na mão direita. Se lembra dos dentes que sempre mudam? Pois bem, aqui nesse quadro os anéis da mão direita desaparecem, a mesma mão que ele tinha acabado de usar o poder da Gura Gura no Mi. A escuridão não tem limites, ele pode puxar a mão, a perna, a cabeça para dentro e soltar a mão, a perna ou a cabeça de qualquer irmão. Eles os cobririam em Marineford porque ele teve que deixar esse suposto irmão sair para comer a fruta do Barba Branca, e ele não queria que as pessoas descobrissem o seu verdadeiro segredo. Teach comeu a Logia mais forte, um irmão pode ter comido a Paramécia mais forte, e agora o terceiro irmão, que provavelmente deve surgir e comer o Zoan mítico mais forte de todos. Esta pode ser a verdade por trás do corpo estranho
de Barba Negra. E é isso, galera. Apesar de ser uma teoria, tem muitas coisas interessantes. Essa inspiração dos piratas do Barba Negra ligado aos piratas otomanos, os três irmãos, junto com o Jolly Roger do Barba Negra, pode nos indicar que existe sim algo por trás disso. Talvez a parte mais complexa para se explicar dentro desta teoria é aonde estão os irmãos deles, aonde eles estiveram, aonde eles ficaram quando Barba Negra era criança. Ao mesmo ponto que, se você olhar cada uma dessas páginas, vai notar, desde a risada, que pode ser um erro de tradução, mas os dentes mudam, os anéis desaparecem. Tem muita coisa interessante acontecendo com Barba Negra em cada um dos seus quadros. Eu recomendo para você, teorista de plantão, começar a destrinchar aí todas as aparições dele, que eu tenho certeza que você vai ficar bem confuso. Oda não esqueceu de desenhar esses detalhes, ele colocou propositalmente. Mas e aí, o que que você acha? Pode realmente Barba Negra ter três irmãos? Deixa aqui embaixo, quero saber sua opinião. Tem uma teoria massa? Manda no meu e-mail aí. Vamos discutir um pouquinho essa teoria e fazer um vídeo dela. Muito obrigado por terem assistido. Fiquem ligados até os próximos vídeos. Fui.